E continuamos a nossa série Prefeitos do Sertão, que você já sabe, uma iniciativa do portal Correio Notícia em parceria com a Rádio Correio FM. Hoje a nossa convidada é a ex-deputada estadual por duas vezes, única mulher a assumir a presidência da Assembleia Legislativa daqui de Alagoas e ex-vice-prefeita de Delmiro Gouveia, filha de um dos políticos mais respeitados do Sertão. E que no ano passado ela aceitou o desafio para ser a prefeita de sua terra natal. Vou conversar agora com a empresária Ziane Costa, considerada uma das mais bem preparadas gestoras municipais do estado de Alagoas. Prefeita Ziane, obrigado por participar dessa nossa série Prefeitos do Sertão, que tem ouvido seus colegas gestores nesse, para alguns, reinício, para outros, início de administração. A senhora já foi vice-prefeita e seu pai prefeito de Delmiro Gouveia. Começo perguntando o seguinte: como a senhora encontrou o município, administrativamente falando, de Delmiro Gouveia? Foi diferente do que a senhora imaginava? Eu é quem agradeço primeiramente a Deus e também a todos que confiaram a mim essa missão de cuidar do nosso povo e reconstruir a nossa cidade. Eu já imaginava encontrar sérios problemas administrativos e estruturais, porque não tivemos uma transição clara. Como também, mesmo fora da vida pública, o povo nunca deixou de me procurar para ajudá-los. O desafio mais urgente foi exatamente prorrogar os convênios que já existiam para não perdermos os recursos e também tirar o município do calque, que nos impede de receber qualquer recurso ou emenda e que até hoje ainda não conseguimos. Prefeita, a senhora disputou a eleição com vários candidatos, entre eles o próprio ex-prefeito que tentou se manter no cargo. O que lhe marcou nessa disputa? Desde o início da minha decisão em colocar novamente o meu nome, primeiramente pedi a Deus que me orientasse. E após conversar com minha família e amigos, o que marcou a nossa campanha foi o carinho recebido por mensagens, como também percorrendo cada casa, rua e povoados, o povo demonstrava confiança por já conhecer o trabalho da Ziane. Este foi o maior combustível. Prefeita Ziane, a gestão municipal pode e deve contribuir para a retomada e o aquecimento econômico das cidades. Isso é fato. Porém, ainda vemos municípios aqui no Brasil que não dão tanta importância para esse assunto, se mantendo apenas e unicamente de ações federais, a exemplo do próprio auxílio emergencial. Em Delmiro Gouveia, o que a senhora tem realizado para contribuir com a retomada e o aquecimento econômico neste momento dessa pandemia? Realmente a pandemia trouxe sérios problemas para o comércio. E como sou também comerciante, sinto todo esse impacto. Como gestora, fiz reuniões com o CDL, a Associação Comercial, para ouvir a todos, junto com o nosso procurador fiscal, e conseguimos, junto à Câmara Municipal de Delmiro Gouveia, aprovar o Refins, para que todos os comerciantes, inclusive todas as pessoas delmirense, pudessem parcelar os seus débitos até o ano de 2020. Pagamos aos nossos artistas a Lei Aldir Blanc, que foi injetado no comércio mais de 300 mil reais. Ampliamos em mais de 1.300 pessoas recebendo o cartão CRIA, no valor de R$ 100. E também trouxemos uma linha de crédito junto ao governador Renan Filho, com sede em Delmiro, que sem burocracia vem disponibilizando recursos para os comerciantes através da Desenvolve. Prefeita, a senhora é do mesmo partido do governador Renan Filho, que tem ajudado diversos municípios. Como estão as relações políticas entre a senhora e o governo do estado? Há mais de 20 anos iniciei a minha vida política no MDB. Saí e retornei do partido. E a relação, tanto do senador Renan Calheiros quanto do então governador Renan Filho, sempre foi de parceria com o povo delmirense. Agora, em especial, o nosso governador tem nos ajudado muito, entrando para a história do nosso município com a entrega de obras essenciais e importantes, tão sonhada pelo povo sertanejo, que é a construção do Hospital Regional do Alto Sertão.
a duplicação, que será em breve iniciada, e o Proestrada, entre tantas outras que estão sendo planejadas. Com certeza, a minha posição política sempre será ao lado de quem ajuda o nosso povo. Minha gratidão ao amigo governador Renan Filho. Prefeita, é sobre o programa Criança Alagoano Cria. Qual a importância dele para as mães e também para as crianças, Edilmir Gouveia? Sem dúvidas, o programa Cria é um marco importante para o nosso estado e em especial o nosso município, pois não é apenas um programa de transferência de renda, mas um investimento importante na primeira infância, desde o ventre materno até os 6 anos de idade, fazendo um acompanhamento dessa criança, tanto na área da saúde, como também na educação, com a construção das creches, que inclusive Delmiro foi contemplada. Quando assumimos, era 69 cadastros do CRIA, e hoje já passamos de 1.300 famílias cadastradas. Muito tem se falado que Delmiro Gouveia parou no tempo com administrações descomprometidas com o futuro. A senhora é considerada uma das gestoras mais bem preparadas para esta função. O que os delmirenses eles podem esperar de sua administração a partir deste momento? Como delmirense que sou e amando muito a nossa gente e a nossa cidade, acredito na força do trabalho. E não tenho dúvidas que iremos projetar Delmiro como uma das cidades mais importantes do sertão, trazendo investidores da iniciativa privada, como o novo shopping, que já está em andamento e que irá atrair novos empresários, como também preparando a nossa cidade para explorar suas belezas naturais através do turismo, que certamente precisa de infraestrutura e que neste momento estamos trabalhando incansavelmente. Estamos não somente projetando a nossa cidade, mas buscando os recursos e as parcerias necessárias para realizá-las. Ação social, prefeita, quais os projetos de sua administração, principalmente neste momento onde todos enfrentam o caos devido à pandemia do coronavírus? A assistência social é uma das prioridades do nosso governo, porque cuida das pessoas de várias faixas etárias, como nossas crianças, adolescentes, jovens, mulheres, pessoas com deficiências, idosos. E toda a equipe vem se reinventando neste período de pandemia para assegurar os direitos essenciais. Já compramos 4 mil cestas para o auxílio alimentação com recursos próprios. Em parceria com o governo federal, conseguimos 300 mil de emendas, um novo kit para o Conselho Tutelar, entre tantos outros benefícios eventuais, como enxovais e urnas funerárias. Vamos trabalhar para trazer de volta o selo Unicef e trabalhar de mãos dadas com a sociedade civil organizada. Todos sabem que Delmiro Gouveia praticamente é cercado por água, desde o Rio São Francisco até o Canal do Sertão, o que favorece, logicamente, a agricultura familiar, que é um dos grandes caminhos para a melhoria da renda da população da zona rural. Quais os projetos de Ziane Costa que estão sendo realizados para beneficiar e garantir o avanço no setor agrícola do município? A gestão vem trabalhando para estruturar e fortalecer a agricultura familiar do município, com projetos voltados para atividade agrícola e pecuária. Atualmente fornecemos equipes de assistência técnica para atender as comunidades rurais. Programa para atender os criadores de caprinos, ovinos e bovinos por meio do fornecimento de mudas de capim, palmas e outras espécies utilizadas na alimentação e com a assistência de um veterinário. Assistência técnica aos piscicultores, os que sobrevivem da pesca artesanal no rio e criação em tanques. Suporte aos apicultores criadores de abelhas. Programa para atender os produtores de hortaliças, fruteiras, perenes e cultivos alimentares, mandioca, milho, feijão e batata doce. Prefeita Ziane, como andam as relações do Executivo com o Legislativo delmirense? Temos hoje uma relação harmônica e respeitosa com a Câmara. Entendo perfeitamente a independência do Poder Legislativo e sei que todos os projetos que enviaremos serão em benefício do povo delmirense. Portanto, será apreciado e votado pelos vereadores.
Espero que juntos possamos transformar a nossa cidade e melhorar a vida do povo delmirense. Prefeita, como andam os encaminhamentos sobre a continuidade do convênio com a Embrapa? A parceria com a Embrapa continua. As ações realizadas pelo projeto Lagos do São Francisco vêm sendo realizadas normalmente, com visitas mensais da equipe de pesquisadores, distribuição de insumos e realização de capacitações. Inclusive, no dia 23 do 6 e 25, a equipe da Embrapa vem realizar um curso de beneficiamento do leite para produtores que fabricam queijos. Vão estar envolvidas na capacitação produtores de 6 comunidades rurais, que têm como principal fonte de renda a venda de leite e seus derivados. Comunidades com potencial para explorar a atividade, que fazem parte da bacia leiteira de Delmiro Gouveia. Prefeita, vamos falar agora sobre turismo. A senhora teve uma reunião com a diretoria da CHESF, visando o uso do complexo de Angiquinho para o turismo local. Quando esse projeto será finalmente colocado em prática e como será executado? Estive na CHESF e fizemos a primeira de muitas reuniões para a retomada de Angiquinhos. Mas iremos sentar outras vezes, procurar trazer recursos para revitalizar e depois manter. Estou em contato com os nossos deputados federais e também marcaremos com os prefeitos da região. Reconheço a importância de Angiquinhos para o turismo local e iremos trabalhar para fazer acontecer. Prefeita, uma pergunta que todos querem saber. Qual o futuro político de Ziane Costa e de seu pai, Lula Cabeleira? Existe algum projeto para 2022? Neste momento, a nossa prioridade maior é a nossa cidade e a nossa gente. O mandato que me foi confiado pelo povo delmirense. Prefeita Ziane, muito obrigado por participar da nossa série Prefeitos do Sertão e espero conversar mais vezes com a senhora sobre sua administração e a política daqui de Alagoas. Eu é quem agradeço a você, Antônio, e a toda a equipe da Rádio Correio, aos ouvintes de toda a região. Despeço-me pedindo a Deus que nos conceda sabedoria, que nos livre desse vírus, que tenhamos força, coragem e muita esperança em dias melhores. Mais uma vez, obrigado, prefeita Ziane. E a nossa série Prefeitos do Sertão tem sequência na próxima semana, quando estaremos ouvindo outro administrador aqui do Sertão. E se você perdeu algum programa, não tem problema. Todas as nossas entrevistas, elas estão em nossa página no portal Correio Notícia. Você acessa o portal e vai encontrar a relação com os prefeitos e prefeitas que conversamos, tá certo? Então, até a próxima semana!